plástico preto em avançado estado de decomposição. Positivo, foi acionado aí pelo nosso guia direto aí do SA da 25ª, mesmo falou por Toronto, que tinha achado um corpo aqui no ramal da Anaconda com a Cristo Rei aqui. Viemos verificar a situação e, chegando no local, realmente se encontrava mesmo um corpo. Só que... A mãe da vítima, identificada como Nazaré, informou que o filho trabalhava com a venda de veículos.